Agora a gente sozinho mesmo. A gente já tá bonitinho. Agora eu vou fazer um pouco de bom. Cara, mas como a gente pode vir? Fica aqui 10 no vídeo. Deve ser o chão, né? Deve ser um tipo de chão. Essa é a nossa chão. Não sei se vai você vai jogar com o vídeo. Isso passado. Sozinho. Ah, um patinho. Nossa, mano! Gente do céu! Vamos agora vir. O bicho aqui. O bicho tava aqui. Eu vou vir com o chão. Deixa eu olhar essa diferencial, gente. Eu vou só falar. Eu só vou aqui. Quem vai não? Ele sai. Vai sair aqui. Eu desejo que você veja. Eu acho que nada a ver. Eu só quero ver puxa. Gente, tá perdido. Tá perdido, ia perdido, tá perdido. Meu Deus do céu, tá perdido. E aí vai chegar a verdade.